Pesquisas científicas mostram que 2 copos diários de vinho podem evitar a gripe. Nossa reportagem ouviu 2 especialistas. Dr. Epitácio Teobaldo, epidemiologista. Sim, uma pesquisa feita em universidades espanholas mostrou que quem bebe vinho moderadamente tem 40% menos chance de contrair cerca de 200 variações do vírus da gripe. Aquele seu amigo chato que entende de vinho. Mas, gente, não é qualquer vinho que combate bem qualquer gripe, sabe? O Cabernet se harmoniza muito bem com a cepa H1N1. Já a gripe influenza H3N2 deve ser evitada com um bom Malbec, mesmo um argentino de uma safra legal como 2002 ou 2006. Agora, jamais um Chardonnay, porque vai ficar aquele resfriado residual característico. Para os amantes do vinho branco, embora eu particularmente não considere vinho branco um vinho, vale a pena combinar. Agora, esse canal harmoniza-se com qualquer vinho. Pode curtir, inscrever-se, por favor.